Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, também o mesmo hadith, consta no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala. Hadith é de Sayyidina Ali ibn Abi Talib, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bateu a nossa porta, porta da casa dele, onde ele encontrava-se com a sua esposa Fatima, filha do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: ala tusallian, não acordam para fazer o salati? Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wa arda, quando viu o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizer para ele: não acordam para fazer o salati? E ele respondeu: inna arwahina, numa outra narração, inna qulubuna. Saiba, o mensageiro de Allah, arwahuna ou anfusana, as nossas almas estão na mão de Allah, estão no controle de Allah. Allah leva ele e as nossas almas quando a gente dorme. Se Allah desejar, devolve para nós e nós acordarmos. Se Allah não desejar, e nós não acordamos. O que significa? Sayyidina Ali radiallahu ta'ala anhu arda estava a dar uma desculpa ao mensageiro de Allah. Quando o mensageiro de Allah diz: ala tusallian, por acaso vocês não vão fazer o salati? E ele disse: nós estamos a dormir. E dormir é uma desculpa, porque nós não temos o controle sobre nada. E isso, quando comentaram muitos narradores de hadith, este hadith também, comentaram narradores e disseram o seguinte: a desculpa de Sayyidina Ali, ele estava a dar desculpa do destino. Significa: eu não faço salati porque estou a dormir. Se Allah quiser, vai me acordar. Se Allah quiser, não vai me acordar. Então, ya Rasulallah, fica calmo, fica tranquilo, porque eu não estou a fazer nada de pecado. Outros narradores de hadith fazem a mesma comparação com os kafirs. Os kafirs terão essa desculpa no dia de Qiyama. Eles vão dizer para Allah, como Allah diz no Coran: sayakulu alladhina kafaru, irão dizer aquelas pessoas que cometem shirk: law sha Allah, se Allah tivesse desejado, ma ashrakana, nós não iríamos cometer shirk, não iríamos cometer o pecado. Nem os nossos pais iriam cometer o pecado. Nem nós seríamos privados das coisas. Hoje, muita gente também faz isso. Quando ele dito: por que fazes zina? Por que que bebes? Por que que fazes aquilo? E as pessoas, em resposta, dizem: isso Allah criou. Allah criou. E se Allah não quisesse, a gente não ia aqui beber, a gente não ia ficar sem fazer o salati. É como se o destino fosse motivo para eles cometerem o pecado, fosse razão que eles justificam para cometer o pecado. Por isso, Sayyidina Ali radiallahu ta'ala anhu arda disse para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, inna arwahana biyadillah, o mensageiro de Allah, as nossas almas estão no controle de Allah. Não está no nosso controle, nós estamos a dormir, é uma desculpa. E o mensageiro de Allah bateu as suas almas. Quem está a dizer a Sayyidina Ali? Não me respondeu nem A, nem B. Virou-se as suas costas e começou a ir embora. E quando ele ia embora, ele disse: وَكَانَ الْإِنسَانِ أَكْسَرُ فِي شَيْءٍ جَدَلًا. O ser humano é insistente a dar faltas e justificações perante Allah. Gosta de justificar falsosamente perante Allah. Vou-vos contar uma passagem. Esta passagem encontra-se em muitos livros de Zuhud, como Zuhud de Imam Ibn Mubarak, como Zuhud de Imam Ahmad Ibn Hanbal. Um certo homem disse: Hamadtullah wahida marrati, ou ihda marrati, eu louvei Allah uma única vez, wastaghfartullah, e passei a vida a pedir perdão a Allah durante 30 anos. A pergunta que nós fazemos: este homem estava a pedir perdão a Allah por ter dito Alhamdulillah? Quer dizer, ele disse: uma vez eu disse Alhamdulillah, passei o resto da minha vida, 30 anos, a dizer: oh Allah, me perdoe por eu ter dito Alhamdulillah. Oh Allah, me perdoe por eu... Dua dele era esse. Oh Allah, me perdoe por eu ter dito Alhamdulillah. A pergunta, as pessoas foram ter com ele: você pede perdão por dizer Alhamdulillah? É um erro. Allah fala no Sagrado Alcorão que ele gosta das pessoas que louvam Allah.
E ele disse no Sagrado Alcorão: Alhamdulillah Rabbil Alamin. Louvado seja Allah, o Senhor do Universo. Então, como é que você diz que está a pedir perdão a Allah por ter louvado Allah? E ele começa a explicar. Esse é o pensamento daqueles que já tinham rejeitado o mundo em tudo. Ele diz: eu tinha uma loja. Um piedoso, estudioso, tinha uma loja, como os outros também tinham loja. Allah concedeu a calamidade para todas as lojas, incendiou todas as lojas, ficaram todas elas incendiadas. Quando fui ver a minha loja estava intacta, e eu disse Alhamdulillah. Naquele momento, quando eu virava, vi que o resto das pessoas estava a chorar. E eu disse: eu estou a dizer Alhamdulillah por esses terem sofrido calamidade, e eu não. Então, a partir daqui, não se sentiu que empregou a palavra Alhamdulillah no momento certo. Começou a achar que eu, oh Allah, eu cometi um erro por dizer naquele dia Alhamdulillah, porque os outros estavam a chorar por causa dos seus bens que haviam perdido, e eu fui o único que disse Alhamdulillah. Quer dizer, ele começou a sentir sozinho, não porque é haram. Mas ele pessoalmente começou-se a sentir com o peso de consciência, dizer obrigado, ya Allah. Quer dizer, tiraste esses todos aqui e eu sou o único, como se eu fosse o mais querido, o mais amado. É assim como se sentiam os sábios. Hoje a gente faz o mesmo, alhamdulillah, né? Quando a gente vê os outros, alhamdulillah, aquele vai, alhamdulillah. Quando os outros estão baixo e você está em cima, diz alhamdulillah. Mas não é mau, mas os sábios sentiam que estou a dizer alhamdulillah. Porque esse está embaixo, esse está a sofrer, eu não. Será que este é melhor do que eu? Quem é melhor perante Allah? O último hadith que dá para recordar, o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui está a negar que cada um de nós tenha muitos argumentos insistentemente. Hadith que vamos contar, está no livro de Imam Muslim, rahmahullah. É hadith de Ka'b ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ka'b ibn Malik entrou com Abu Hadr na mesquita. Ka'b ibn Malik devia, ou tinha aquele Abu Hadr, tinha que pagar algum valor a Ka'b ibn Malik. Entraram na mesquita do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e começaram: paga-me lá. Ka'b ibn Malik disse: paga meu dinheiro. Outro disse: eu não tenho dinheiro. Paga meu dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Paga meu dinheiro. Casa de Rasulullah era ali, a porta via-se na mesquita. Então, paga, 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 paga. As suas vozes começaram a exaltar-se. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ouviu do seu quarto barulho, que algumas pessoas estavam a fazer barulho. Então, abriu a cortina do quarto, viu dois homens, um Ka'b ibn Malik, o outro Abu Hadr. Paga-me. Não, não tenho dinheiro, vou te pagar amanhã. Eu já disse que não tenho dinheiro. Paga-me, eu não tenho dinheiro. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam ficou a saber que afinal ali o problema é por causa de dívida. O profeta disse de lá no quarto: ya Ka'b. Ele respondeu: labbaik ya Rasul Allah. O profeta está a chamar: ya Ka'b. E ele respondeu: labbaik ya Rasul Allah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: inzil shatr daynik. Diminua a tua dívida pela metade. Disse: farei isso ao mensageiro de Allah. O outro foi dito: paga a tua dívida. Farei isso ao mensageiro de Allah. Os dois saíram. Ninguém falou mais nada. Não houve argumento, não houve nada. Ou Ka'b, diminua a dívida pela metade. Era 50, fica 25. Sim, farei isso ao mensageiro de Allah. O outro: paga esses 25. Sim, farei isso ao mensageiro de Allah. Saíram todos. Já viram a diferença? Quando te dizem algo, você... Não, não, não. Quando a gente argumenta no meio dos hadiths do profeta: mano, faz salate. Não, salate é para ti, não é para mim. Você está a receber hadith de Rasulullah e você está a dizer algo que é a palavra do mensageiro de Allah, e nós somos muito de jadala. Jadala, argumentamos falsamente perante aquilo que são as palavras do mensageiro de Allah e o seu... aquilo que vem no Sagrado Alcorão. E é a diferença entre nós e eles, que Allah nos faça aqueles que quando ouvem algo dizem labbaik ya Rasulullah, e é isso mesmo. Wa jazakumullah khair, assalamu alaikum.